do Filho e do Espírito Santo. Amém. Paz e bens, paz e luz a paz, Senhor Jesus, Deus abençoe infinitamente a todos vocês. A todos vocês, filhos e filhas, querido por esse pai, por essa mãe. Obrigado por estarmos juntos nessa madrugada novamente, para orarmos juntos no silêncio da madrugada, onde Deus se faz presente e é o nosso presente neste dia, nesta madrugada, que vem para nos aquecer os nossos corações tão frios de esperança, de amor, de paz, de tranquilidade, de harmonia. Meu irmão e minha irmã, madrugada com Jesus, temos que acordar sempre com Jesus. Jesus no nosso coração, no nosso pensar, no nosso falar, no nosso agir, no nosso ouvir, ouvindo só coisas que nos elevam, que nos acalmam, que nos preenchem. Que nesse dia nós possamos ser preenchidos pela essa presença de Deus, essa presença de Cristo em nós. Amém? Meus irmãos e minhas irmãs, a vida começa e termina. E muitas vezes não sabemos quando começou e principalmente quando vai acabar. Mas sabemos de hoje e agora. Desse momento em que nós estamos com Deus e estamos vivendo para Deus. Esse é o momento ideal para nos entregarmos, para nos aprofundarmos no conhecimento, na verdade, na vida, na sabedoria de sabermos que nada somos, mas que temos aquele que é tudo que precisamos, que se encontra a fácil acesso. Porque Ele está conosco sempre, ali, naquele momento, agora, nesse exato momento. Por isso, meu irmão e minha irmã, que Deus possa te preencher, me preencher com o mais puro e verdadeiro amor, com a essência da vida, que é o amor, o perdão, a paz que tanto você necessita e procura. Que Deus possa te mostrar o caminho que você procura. E assim ele o fará. Para começarmos o dia, precisamos de uma dose extra de fé, esperança e amor. Pensamentos positivos, para que assim o nosso dia seja todo ele produtivo e positivo em Cristo Jesus.
Vamos acordar e entregar nossas vidas a esse Deus que cuida de nós, que nos ampara, que vem todos os dias nos visitar. E por mais que nós pense que ele não está conosco, porque algo não deu tão certo como deveria, ele sempre está conosco. Ele nos ampara em todos os momentos. Ele nos abraça constantemente. Ele conhece e sabe tudo que se passa no nosso coração, na nossa mente. Ele queria e quer mudar a sua, a minha vida. Temos que deixar. Senão a transformação não acontecerá. Deus se revela de várias maneiras em nossas vidas. Ele sabe de todas as nossas aflições, medos, tudo que você está passando, Ele sabe. E você diz, e por que que ele não me ajuda? Se eu sou um filho, uma filha, como diz na igreja, ele te ajuda de várias maneiras. Muitas vezes somos nós que não aceitamos a sua ajuda, porque somos teimosos e procuramos aquilo que nos convém. Aquilo que achamos que vai nos ajudar e muitas vezes não, vai piorar. Ele se faz presente por essa mensagem, por um amigo realmente, amigo, irmão, que chega e muitas vezes não fala nada, mas nos abraça. É um abraço de Deus. Muitas vezes precisamos de uma palavra amiga e ela chega até nós e nós não damos conta de que foi Deus que mandou aquela palavra. Muitas vezes estamos chorando e chega alguém e nos fala: Eu estou com você. Estamos juntos. É Deus que chega até você. Mas nós não observamos que é o amor de Deus que está ali ao nosso lado. Não percebemos que vai além da nossa, do nosso conhecimento. Deus está sempre conosco, mesmo quando não é tão palpável, visível, como esses exemplos que acabei de dar, desculpa, esses exemplos que acabei de dar. Mas Ele está presente em todos os momentos de nossas vidas, sempre querendo o melhor e fazer o melhor para cada um de nós. Sempre, do seu jeito, porque Ele sabe o que é melhor para mim e para você. Nós não sabemos, não compreendemos, não entendemos que a nossa vida, se levada do jeito que nós queremos levar, vai acabar no precipício. Mas com Deus, com Jesus nos guiando, deixando Ele
escrever a nossa história, como falei ontem. O céu é o limite. Aliás, não tem limite, porque se Deus nos ama de tal maneira que nos transforma, como anjos do céu, nossos irmãos anjos do céu, que nós somos, como Deus criou os anjos, nos criou também. Só que nós vivemos do nosso jeito e nos afastamos e tiramos nossas asas. As asas que nos proporcionava voar, voar livre pelos ares, feliz por estar na presença do Senhor, do Criador. Nós fomos criando os obstáculos na nossa própria vida, erros acima de erros, e ficamos imperfeitos. Tiramos aquela luz de anjos que éramos, que somos na verdade, porque estamos aqui, ainda podemos mudar tudo. A história, ela pode ser reescrita todos os dias. E assim como ontem, vamos deixar que Deus, que Jesus escreva a nossa nova história. Uma história que já começa sendo um best-seller. Uma história magnífica e verdadeira em Cristo Jesus. Amém? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor, meu Deus, meu tudo, eu gostaria de pôr Marcos Antônio hoje no terceiro dia de oração, segundo dia de oração por ele, que nasceu neste domingo e ficou no hospital, no leito do hospital, respirando por aparelhos, mas que vós, Senhor, tenha o poder de refazer essa história que só está começando. Por isso, meu Deus, eu entrego Marcos Antônio e seu anjinho. Senhor, transforma, acolhe, carrega no teu colo, cura. Dai a verdadeira vida que só vós pode nos dar. Tire esses aparelhos, mostra, Senhor, o seu poder. Não que vós deva nos provar nada, mas é porque vós é puro amor e misericórdia. Assim eu coloco também a sua mãe, Laininha, seu pai, Júnior, os pais de Marcos Antônio. Assim como coloco também Maria Clara, sempre, Senhor, no vosso colo de pai. Por todas as famílias, por todas as mães e pais que se encontram com seus filhos ou filhas, o seu filho, a sua filha doente, isso acaba com cada um dos pais, com a dor. Porque quem é o pai que não gostaria de trocar de lugar com seu filho por amor? Assim fez o Senhor para nos salvar. Se entregou nos mostrando o caminho do amor, o caminho que vós quer que nós, cada um de nós, trilhe
Amar, amar, se entregar, sem medo de errar. Por isso vós se entregou na cruz. Poderia fazer tudo diferente, mas se fez exemplo, como um bom pai faz, um pai que ama. Ele não dá simplesmente, ele é o puro exemplo. E assim que cada um de nós possa seguir esse exemplo de pai, de amor, e confiar em Deus, orar, dobrar os joelhos ao chão e pedir perdão. E não importa o momento, a situação que esteja passando, pode ser a pior dificuldade. Senhor, aqui estou. Me livra, Senhor. Todavia seja feita a tua vontade, não a minha, porque vós sabe o que é melhor para mim e para todos. Seja feita na minha vida, Senhor, sempre as vossas vontades, não as minhas. Obrigado, Senhor, por mais um dia na vossa presença, sobre o seu carinho, afeto, amor, sobre a vossa misericórdia, sobre a vossa santa paz. Toca, Senhor, todas as famílias do Brasil, no mundo, todos os vossos filhos e filhas, meus irmãos e irmãs, todos, minha mãe, meu pai, transforma, liberta das coisas que prende ao mundo e dai realmente a verdadeira riqueza, colocar em todos os nossos corações, os corações endurecidos, temosos. Só vós pode, Senhor, eu creio. Por isso entrego esse dia para que vós escreva a minha história. Espero que cada um desses que estão assistindo, participando, também entregue a sua vida, a sua família, seu trabalho, seu ir e seu vir, para que vós possa, Senhor, escrever a história que vós reservou para cada um de nós. Cura, Senhor, cada um daqueles que estão precisando da vossa cura. Liberta, Senhor, a todos aqueles que precisam da libertação. Acolhe todos aqueles que estão desamparados. Muda, Senhor, todos esses que precisam ser mudados. Perdoa, Senhor, todos nós, pobres pecadores, mas que encontramos em vós a misericórdia, o perdão, o amor que tanto procuramos. E derrama as graças novamente, Senhor, sobre o Marcos Antônio, esta família, Laininha, sua mãe e seu pai Júnior. Que Deus possa abençoar, iluminar, proteger, guiar esta família nesse novo recomeço, nessa nova história. Por isso, Senhor, aqui estou, no meio de vós, Cristo, Cristo puro amor, Nossa Senhora Mãe do puro amor. Aqui estou, do lado da luz do mundo, do universo. Aqui estou com a Mãe da luz, que é Cristo Jesus. E unidos
a esta mãezinha, a esse pai que tanto nos ama, aos anjos, arcanjos do céu, santos e santas, e a você, meu irmão e minha irmã, unidos, orando a oração que o Cristo, o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal e males. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita são vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão por aqueles que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Santíssima Trindade, Pai, Filho, Espírito Santo, adoro-vos profundamente. Eu ofereço o corpo, sangue, alma e a divindade de nosso Senhor Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes e sacrilégios, em diferença com que ele mesmo é ofendido, pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Amém. Ó Deus, ciente da vossa presença, do vosso amor, da vossa misericórdia, do vosso perdão, Senhor, que não sejam as minhas mãos como nunca foram, mas que sejam as mãos de Cristo Jesus, de amor, puras, do puro amor, aquelas mãos chagadas por amor, aquelas mãos que mesmo no alto da cruz, pregada à madeira, não moldou o seu coração, que sua boca proclamava o perdão, a cura, a libertação, através do amor. Onde pedia misericórdia a Deus, perdoai, pois não sabem o que fazem. Nesse amor ciente, e pelas essas cinco chagas, pela coroa de espinhos, que as próprias mãos de Cristo estejam sobre, nesse momento, o corpinho frágil, mas que se fortalece nesse momento do Marcos Antônio. E de todas as crianças que já me pediram para que eu ore, para que eu orasse. Mas nesse momento, Marcos Antônio, Senhor, a Maria Clara, a Maria Júlia, ao Arthur, ao Theo, ao João, Paulo, Pedro, Kaique, Senhor, cura,
Dai ânimo a essas famílias e a certeza da vitória que vem de vós. Senhor, toca, cura, principalmente o Marcos Antônio. Eu sei que vós é por amor, misericórdia, perdão, é libertação. Vós é onipotente, onipresente e está em todos os lugares. Eu creio que estás agora nesse semi-UTI, sobre o corpinho de Marcos Antônio, em todo o Brasil, também o mundo, onde se encontra criança, bebê, nos leitos dos UTIs, que ficaram ali por algum motivo, Senhor, cura. Vós pode tudo e eu creio, não em mim, nas minhas palavras, na minha mão, mas eu creio no vosso poder, ó Cristo Jesus. Esse nome afasta todas as trevas, todos os medos, todas as doenças, todos os males e mal. E as vossas mãos, Senhor, porque eu creio. E assim vos peço também por todas as famílias, todas as casas. Derrama, Senhor, vossas graças e bênçãos. Porque vós, Senhor, é único, é Pai, é Filho e é Espírito Santo. Pai, Filho e Espírito Santo. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Deus seja louvado para sempre, seja louvado. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Deus abençoe essa quinta, essa quarta-feira, o seu dia, sua vida. Acredite, tenha fé. As coisas estão mudando, irão mudar ainda mais. Só precisamos crer, acreditar, ter fé, se entregar. Esse Deus, ele é tudo. O tudo do tudo do tudo do tudo. Nele se encontra a sua felicidade, o seu sorriso, a sua alegria. A verdadeira felicidade se encontra em Cristo Jesus. Que Nossa Senhora das Graças, Nossa Senhora de Fátima da Aparecida, nesse mês, Mariano, junto com seu Filho amado, Cristo Jesus, nosso Senhor e Salvador, possa derramar muitas graças e bênçãos na vida de todas nós. Amém? Paz e bens. Paz e luz, a paz, Senhor Jesus. Deus abençoe. Derrame chuvas, chuvas de bênçãos na vida de vocês. Principalmente do Marcos Antônio, também, Senhor, pelo Adão, que se encontra com câncer terminal, eu não sei se como que está a vida dele, mas que vós possa estar com ele e fazer o que vós quiser, porque vós sabe o que é melhor para ele, para a família. Não posso pedir para que ele viva, nem para que ele morra. Eu só peço para que vós esteja com ele, porque vós é o melhor que ele precisa neste momento, e a família também. Por isso, Senhor, eu entrego de coração também, acolha, Senhor, e todos os outros filhos e filhas que se encontram com câncer ou tantas são as doenças, Senhor. Acolha cada um na vossa misericórdia. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
Deus abençoe infinitamente. Fique com ele sempre. Amém?